galera de casa e da internet, sejam muito bem-vindos. Estamos começando mais um programa Bia Top Mais aqui na BH News TV e também pelo YouTube BH News TV ao vivo. E hoje o programa tá pra lá de especial. Daqui a pouco vai estar aqui conversando comigo o Thiago Comédia, que faz parte da peça de teatro que estreia aqui em BH. Tá amarrado em nome do riso. E, gente, não muda o canal não, viu? Porque o Thiago promete arrancar muitos risos de você aí de casa. E eu estive na comemoração dos 5 anos do Shopping de Contagem com grandes atrações, como Gustavo Mioto, Felipe Otti. E, claro, bati um super papo com eles. O programa está top, viu, gente? E pra começar, já quero mandar um super beijo especial pra você. Quero um beijo meu, toma. Clarinha Underline Oliveira, Marilda 117, Luna Azevedo, um super beijo pra vocês meninas e pra você que nos assiste de casa e também pela internet. Muito obrigada pelo carinho e continue acompanhando o programa que está recheado de novidades pra você. Pessoal, a VS Forma já está com a agenda aberta para você aí que quer comemorar a sua formatura em grande estilo. Que tal uma viagem com festa em Cancún, ou no Beto Carreiro World, ou talvez em algum resort ou praia aqui no Brasil? O importante é fazer da sua conquista um momento muito especial. Vem ser feliz na VS Forma! Temos várias opções para fazer você e a sua turma viverem momentos inesquecíveis. VS Forma e VS Viagem, especialistas em realizar sonhos. Hashtag Eu Posso com a VS. De Betim, você aí da região metropolitana, nos dias 14, 15 e 16 de novembro vai estar em cartaz no Teatro Estação Cultural, a peça Tá Amarrada em Nome do Riso. E hoje eu estou aqui com o Thiago Comédia, gente, que promete arrancar risos aqui no estúdio. Tudo bem, Thiago? Olá, Bia. Estamos aqui firme e forte, mais uma vez, muito obrigado para estar nesse espaço, que eu falei que a outra... que quando eu voltasse aqui, eu ia voltar com um colchão pra dormir. E eu trouxe o colchão, tá ali? Eu vou ficar aqui porque é ótimo. Um programa maravilhoso. Estamos aqui pra gente conversar sobre teatro. Isso mesmo. Tá amarrado em nome do riso. Tenho certeza que vai ser um sucesso essa peça. Tomara, tomara. Deus te ouça, todo mundo te ouça. Tá amarrado em nome do riso. E é isso aí. Vamos lá fazer o povo rir, porque não tem nada melhor do que a gente trabalhar com o sorriso e fazer as pessoas sorrirem, mas também. Então isso é um espetáculo aí. Que... prometendo. E pra começar, eu queria saber qual que vai ser o seu personagem. Sim. E também o resto dos personagens da peça. Então, o meu personagem, eu faço uma menininha comum também, uma menininha tranquila, na verdade, como qualquer outra, uma menininha de 10 anos. Só que ela resolve brincar com aquele jogo dos espíritos, aquele jogo que a gente coloca, papai me dá, e vai indo, né? Aí, só desse copo mexer, assim, a gente já fica tenso, já. Né? E aí, o que que acontece? E aí ela brinca com naquele jogo e acontece várias coisas estranhas dentro dessa casa. E aí, esse nosso espetáculo, eles são várias sátirazinhas de filmes de terror. Então, a partir desse jogo, a menina recebe alguns espíritos estranhos ali, que essa menina sou eu, tá? Eu sou a menina, tô lá firme e forte. E aí, esses espíritos começam a surgir coisas estranhas dentro dessa casa. Então, meu personagem é a Alice... uma menininha de 10 anos, uma menininha que até os primeiros 10 minutos da peça é super fofa, depois tá amarrado, começa. Tá amarrado. Começa lá. Tá bom, é isso aí. O personagem é esse, Alice. Amarrado. E os outros personagens? Então, a peça ainda é composta por mais... São seis atores. Eu que faço a menininha, depois a gente tem o Jordan Antunes que faz um padre também, a gente tem um outro ator também, que é o Rubens, que faz um padre, a gente tem uma psicóloga, a gente tem a minha mãe, que tá toda preocupada, achando que o problema dessa menina é por conta da adolescência, porque ela tá crescendo,
mas não é. E a gente tem um outro personagem, que eu falo que é um personagem coringa, que ele entra em momentos assim, que ele vai ser a Annabelle, ele vai ser o Chucky, então eu não posso dizer muito bem como é, porque senão a gente perde aquele tchan daquele negócio, isso sabe? Mesmo. Mas só pra dizer o que, que ele vai fazer, ele vai ser a Annabelle, vai ser o Chucky, vai ser aquele palhacinho dos Jogos Mortais. Hello, I'm a game. Sei o que, né? E mais umas outras coisinhas assim. Então assim, a peça é composta por eu, mais 5 pessoas, e não é só atores, né? Tem toda a equipe de áudio, técnica, projeção, etc. Então, a nossa equipe completa deve ter mais ou menos umas 10 pessoas. Para não esquecer a margem de erro, né? 12 pessoas, eu devo esquecer alguém. A produção e o texto são de vocês? Então, a produção é minha e de um outro parceiro meu que chama Ed. Manda um abraço pro Ed aí. E o texto é meu e de um outro autor que chama Ricardo Elias. A gente escreveu junto. E, então, produção e texto minha. E a direção. E a direção também é do Ed, que está fazendo essa produção. Então, assim, ali meio que um faz tudo. Então, assim, eu atuo e sou o autor, o outro é o produtor também, mas dirige, porque é dinheiro, né, pessoal? É uma peça que não é patrocinada, então a gente chama os amigos para ajudar a gente. Isso mesmo. Entendeu? E eu lembro que você já tinha comentado comigo sobre essa peça, tá amarrada em nome do Riso. Isso. E eu quero saber quanto tempo aí já está nesse planejamento. Na verdade, essa peça é uma longa história. Essa nossa peça é uma evolução de uma outra peça antiga que a gente tinha. Então, assim, a gente queria fazer algumas adaptações nela, trocar alguma coisa ali. Acabou que a gente trocou quase tudo e virou esse novo projeto que deve ter... Que a gente está nesse projeto, deve ter mais ou menos 2 anos que surgiu a ideia. E aí junta aquela coisa que é tempo, né? Ninguém hoje tem muito tempo. Por exemplo, a gente tem uma equipe formada de 10 pessoas. Então, a gente tem que ter tempo de ensaio, tempo de produção, tempo de mídia, tempo de divulgação. Então, uns 2 anos que a gente está nesse processo para estrear aí. E como que foi o processo de escolha dos personagens? Tipo assim, esse tem a cara desse, como é que foi? Porque é filme de terror, né? É, porque assim, na verdade, quem é o mais feio faz o protagonista, eu faço a menina. Né? Vai achando, não sei o quê. Então, assim... Mas, na verdade, a gente cria o texto e a gente já meio que pensa. Falou, acho que esse personagem cabe muito pra Bia. Sim. Aí eu vou, te ligo, você topa, Bia? Topa. Se você não topa, eu chamo outro. Então, assim, como a gente aqui tem um grande nicho de amigos artistas, na verdade, a gente liga pra um, o cara topa ou não topa. E claro que a gente quer sempre aquele que tem mais mídia, mais status, mais não sei o quê. A gente liga pra Globo, não veio nenhum, então a gente faz pra galera aqui mesmo. E o que a galera vai poder assistir no dia da peça? Porque, assim, os filmes então, dão um tremendo medo, né? É, pra quem é fã de Todo Mundo em Pânico, esses filmes assim que... Porque o povo pergunta, é terror? Não é terror, tem nada de terror, você não vai pra lá ficar com medo, não. Não tem nada disso. Conta só um spoiler, A pedaço. Peça é uma sátira de filme de terror. Exemplo, tem a Annabelle, vai ter a Annabelle? Não, vai ter uma pessoa vestida de Annabelle pra fazer você rir. Entendeu? Então, assim, são várias sátirazinhas, mas não são esquetezinhas. É uma história que é em cima dessa menina que brinca com esse jogo dos espíritos, etc. Aí, vários espíritos entram, que aí, a partir disso que surge o chamado, a Annabelle, o exorcista, o Choke, não sei o quê, a gente vai amarrando isso aí, entendeu? O filme história. Que eu tenho mais medo é o chamado. O chamado tem. E eu vou ter que contar o que acontece na parte do chamado. Então vai. A gente tem uma coisa lá que a gente não queria perder da nossa edição e a gente vai manter. Tem a cena do chamado, que é a televisão, né? Mas isso a gente só consegue ver no cinema. Mentira. A gente tá levando isso para o teatro e agora a menina do chamado vai sair mais do que 3D. Ela vai pra plateia, ela sai da televisão, ela sai pra tudo quanto é lugar. Entendeu? Tá amarrado aí. Tá amarrado. E o público presente vai poder se sentir dentro do espetáculo? Tem interação com o público? Tem muita. Da minha parte, talvez não muito, sabe? Mas... dos outros atores, principalmente os padres, na verdade, assim, é sempre eles com a plateia, brinca, etc. Sim. A gente sempre leva também algumas pessoas para
participar dessa peça. A gente sempre pega um pra Cristo. Oh, aquele cara, tipo assim, não senta na frente, não. Assim sentou. Mesmo. Então, assim, já fica a dica. Se, aquele se que chega atrasado. Você vai sentar naquela frente, nós vamos reservar pra você, que vai estar lá. E tá rolando promoção aí, né? Isso mesmo. Talvez essa pessoa, gente, pode ser você que vai sentar na frente. Tá rolando a promoção lá no Instagram, Bia Top Mais, gente, de pares de ingresso pra assistir essa peça, que vai ser uma explosão, um arraso. Então corre lá já pra garantir, né? Quem sabe você aí não pode ganhar, né, Thiago? Com certeza, porque assim, a gente fala assim, né? Ah, tô tão sem dinheiro, não sei o que, é complicado. Gente, mas vamos falar aqui, olha só. Presta atenção agora pra falar sério. A peça custa 20 reais. 20 reais, 20 reais, né? 20 reais. Aí o que que acontece? Aí fala, não, mas 20 reais, me dá uma cortesia aí. Gente, são 10 pessoas envolvidas. É, tem produção, tem elenco, tem que pagar o teatro, tem que fazer tudo. Então assim, o que, que é 20 reais pra você que vai pro boteco, toma um negocinho? Pra você que sai e faz um churrasco, é 20 reais só. Então você entra lá, você pode comprar na bilheteria, pode comprar no site, pode comprar tudo quanto é lugar. Pode comprar pra sua sogra, pra todo mundo, é 20 reais. Isso aí. E pra quem já assistiu sua peça do Exorcista? Sim, pra quem já assistiu, fala assim, você tá zoando que você conseguiu fazer. O que que você diria pras pessoas que vão assistir Tá Amarrado em Nome do Riso? Eu digo pra você que vai assistir essa nossa peça, que você vai entrar no teatro e vai sair um pouco diferente, falando assim, gente, vale muito a pena. Vale, nossa, valeu muito a pena porque a peça tem 75 minutos, então são 75 minutos que a gente escreveu o texto pra ser riso durante 75 minutos. Não é aquela coisa que você vai sentar lá e falar assim, ai, e agora? Que hora que vai vir riso? Que hora que é piada? Não. Pra quem for lá, não vou jurar, né? Porque tem sempre aquele cara que tá de mau humor, que não ri de nada. Mas você vai entrar lá, é riso durante 75 minutos. Então o que eu posso falar é isso. Vá pra lá que você vai divertir. Isso aí. E qual que é a classificação da peça? Classificação 10 anos, porque assim, a gente tem muito jovem que gosta dessa linha de terror. A gente é até livre, na verdade, sabe? Mas como eu sou um pouquinho pra frente, é melhor colocar uma classificação lá pra não dar problema. Não dá problema. Eu tenho certeza que essa peça vai ser um sucesso, viu, Thiago? Obrigado. Certeza absoluta. Vai arrasar como todas as outras peças aí. Obrigado. Eu acompanho o Thiago, gente, ó, muito tempo, muito tempo, muito A Bia tempo. É mais velha do que eu. Ela me... Entendeu? Eu acompanho bem mais velha, ela acompanha. Eu queria saber se é possível essa peça um dia sair de BH e ir para outros estados. Então, já vou falar mais uma coisinha aí. A gente estreia não só pra ficar aqui, claro. A gente tem que pensar também pra frente. 2019, a gente quer sim sair daqui, mas ainda não quebrar a barreira Minas. Sim. 2019, a gente quer ir pra interior com ela. Aí a gente faz a cada mês Ipatinga, Congonhas, Governador Valadares, não sei o que, nananã. 2019. Se der certo, a gente, 2020, a gente vai pra outro estado. Uhum. Aí que venha Rio, venha São Paulo, venha tudo. Mas como ainda é muito recente, a gente tem que, vou falar a verdade, a gente tem que testar pra ver se, né, se dá certo ou não dá. Porque vai pro outro lugar e não dá certo, a gente volta com a cara Então deixa eu repetir aqui, gente. Ó, a peça vai estar no Teatro Estação Cultural nos dias 14, 15 e 16 desse mês. E pra você adquirir aí de casa da internet, compra já o seu ingresso. É só entrar no site da Central dos Eventos ou então ir na bilheteria do teatro nos dias da peça. Muitíssimo obrigada, Thiago. Obrigado. Eu queria falar uma coisa aqui, gente. Quem entrar lá e falar que viu aqui no Bia Top Mais, chegar na bilheteria e gritar, tá amarrado, já paga meia. Vai na bilheteria, tá amarrado. Tá amarrado, você paga meia entrada, você vai entrando lá, entendeu? Isso aí, eu já tô mega ansiosa pra assistir, viu, Thiago? Te espero lá na nossa estreia, pra você fazer uma cobertura. Quem sabe fazer uma cobertura e depois mostra aqui uns takes, uns videozinhos. Isso mesmo, entendeu? Tenho certeza que eu vou dar muita, muita risada. Obrigado, obrigado, valeu. Tamo junto. Isso aí, essa peça de teatro promete, hein? Agora iremos para o intervalo e na volta tem a cobertura do Mix Festival com Felipe Piotti e Gustavo Mioto. Então não saia daí. Sou eu, foi o quê? E a moda tem vários estilos e a Dama Mori tem o seu. Siga também as nossas redes sociais.
vocês a virem na Arte Mais, conhecer essa loja incrível. A loja Arte Mais te oferece uma linha completa de presentes para todas as idades e ocasiões. E claro, com um atendimento diferenciado para você. Quer presentear quem você ama? Então venha para a Arte Mais, Rua Padre Eustáquio, 2037, bairro Padre Eustáquio.